7 Members, eu sou a Sasenak, vim aqui convidar vocês para se inscrever no nosso canal. Lá você vai ficar por dentro de todos os vídeos que a gente lança na semana do nosso conteúdo do site principal, que é o SWC. Vou colocar o link aqui embaixo do nosso site principal, então se inscreve no nosso canal do YouTube, dê um like, curte, apoie o nosso canal. Se você gosta de mulher forte, gosta de flex muscle, se inscreve no nosso canal, seja um membro do site. Vamos apoiar a nossa cultura de fisiculturistas e mulheres desse Brasil, desse mundo. Um beijo para vocês!